Realmente, quando eu penso que já vivi tudo nessa vida, me aparece uma aberração dela. Realmente. Ah, olha isso aqui. Você conhece esse programa? Não. Olha isso. Invitaram um programa. Mas isso aqui pra quê? Então. Piada. Acredita? Ai, meu Deus, piada. A TV tem um importante papel na cultura de nosso povo. Ao invés de nos oferecer informação útil, só nos oferece informação inútil. É um absurdo. É. Piada sem graça. Olha essa. Acredita. Nossa senhora, como que eles colocam uma piada dessa num programa? Nem é piada. Por que a galinha atravessou a rua pra chegar do outro lado? Só piada sem graça. Realmente. Dá pra acreditar. Olha essa foto. Olha o que aconteceu no programa de ontem. Enquanto indivíduos sem direito de voto.
Como é que é? Claro, por exemplo, num momento que o pai diz assim, casa manda. Nesse momento eu acho que sua figura claramente, sem sombra de dúvidas, uma colocação racional, uma colocação machista dessa anedota, porque em vez de seu pai diz assim, está enjoada assim, está enjoada, mas amanhã eu vou levá-la para tirar o bebê, olha, eu acho que isso é um absurdo, eu não acredito, porque tem gente que não faz apenas tudo. Eu acho que nós mulheres temos o total direito de expor o nosso corpo. É verdade. Eu concordo plenamente com a opinião de nossa colega socióloga. E antropólogo? Tanto faz. Mas eu vim aqui porque eu quero fazer uma crítica e levantar outra questão. Pelo que pude perceber, esta anedota foi feita por uma estatal. Porque há vários personagens nesta anedota que não fazem absolutamente nada. Nada. Estão presentes, sim. Mas não fazem absolutamente nada e que devem estar ganhando salários de marajá. Enquanto a maioria do povo não tem nem o que comer, não tem nem onde morar. Eu tô por aqui, Cristo. Eu tô por aqui, você não pode fazer. Eu não vou dizer. Eu não vou dizer. Calma, gente. Calma, gente. Calma. Calma. Eu não estou entendendo nada. Calma, gente. Calma. Eu vou pedir à minha equipe técnica para que repita a piada para tirarmos eventuais dúvidas. Vamos ver no replay! Odi, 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 que a gente vai arrumar pra esse fim de semana? Como assim que a gente vai rolar pro final de semana? Olha o doente falando. Meu irmão, tu não tá sabendo que vai rolar sábado, que não? Que foi, cara? Nós vamos tudo subir pra Cobi de cima, meu Cobi irmão. Cobi de cima, o que tem lá? Vai ter show do MC Jefinho Faraó. Faraó. Bombando lá em cima. Não preocupa com grana, que o segurança são meu chave e bota nós tudo pra dentro. Nossa, nós então. Vai ser doido. Muito! E você? Quem é? Isso aqui é minha primona, Belinha. Fiquei de tomar conta, né, Belinha? Fala, novinha! Ah, fala, gata! Comunicativa, hein? Adoro falar. Preocupa não, que tá de mau humorzinho hoje, mas depois melhora, né, Belinha? Coisa linda da prima. E essa cocotinha vai com a gente? Lógico que ela vai. Já providei a identidade. Vai providenciar a identidade falsificada e nós vamos tudo fazer. 18, Belinha! 18, não é errado! Cala a boca! Sim, mas casa amanhã. Ai, que gracinha. Não se viu no religioso? Não, na delegacia. Quê? Quê? Hã? É. Realmente. Aí nós temos alguns personagens que não estão tendo uma participação muito afetiva, sabe? Hã? Afetiva? Ativa. Olha o bom, Edona, que civilizadamente. Olha, meu querido, você toma cuidado. Aqui tem uma série de problemas na negritude e uma série de outros problemas estão sendo negligenciados. Olha, eu gostaria de fazer uma colocação em nível de lembrete. A nível de lembrete para meu colega Adelo. Olha, meu querido, você toma cuidado. Que a piada anedota cumpre um importantíssimo papel social. Esta anedota que nós acabamos de assistir gera pelo menos uma base de 7 empregos. Mas e a moradia? E o problema da fome? Do 7 famílias! 7 famílias! A Constituinte, inclusive, aprovou várias leis que criam uma reserva de recado para os personagens de anedotas. Isso aí, meu irmão, a Constituinte! Cala a boca! Olha, você está me informado. Mas eu tô. Eu tenho essa informação. Eu assisto TV. Eu assisto Rede TV. A partir de hoje, cada anedota tem que contar necessariamente com 5 personagens para manter o emprego dessa gente.
museu é um assunto absurdo. Não vai continuar de jeito, você passou por mais absolutamente nada. Eles não fazem nada. Cala a boca, eles não fazem absolutamente nada. Eu não posso mentir. Eu queria falar uma coisa! Olha aqui, a senhora falou muito bem. Mas eu queria saber se essa nova constituinte me inventou uma lei para que o nosso querido Fluminense não fosse rebaixado mais uma vez e ficasse com o vice-campeonato diante dos seus adversários. Pronunciou? O senhor não tem nada a nos dizer, Pica-Pau João? Oi!